galerinha, beleza? Eu sou o Davi, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galerinha, eu vou gravar um vídeo desse Lego, ó, Monster Truck Lego City. E, gente, vamos abrir? Eu deixei aqui, né, galerinha, no gatilho, pra ficar mais fácil de abrir o Lego, né? Aqui vem essa parte e o manual. Aqui é o manual. Deixa eu desamassar porque ele é meio grande. Tem a massagem um pouquinho além do manual. Tipo, passa um pouco. Aí tem que deixar a massagem, né? Então, galerinha, vamos começar. Abre primeiro esse.
espero que tenham gostado, galerinha. E se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho. E galerinha, esse foi o Lego. Olha com mais detalhes. Não sei se tá dando pra enxergar direito, porque, né, eu tô na câmera de trás, mas ó. Olha detalhes. Tchau, fui.